Eu tô aqui com a Pérola Negra. Fala oi pra galera, esqueci que ela não fala, mas ela pode falar com Minhau. Ai, gente, ela já linda, já fala pra vocês, né? E o gatinho, que ele não tem nome, não. Ele não tem nome, tá, gente? Vocês podem escolher o nome dele. E essa só a Samira. E antes de começar o vídeo, a gente só mostrar eles pra vocês. Porque são todos os vídeos, estão todos famosos e todos lindos. Gente, quem gostou da Pérola Negra, escreve Pérola Negra 1. Quem gostou da Samira, escreve Samira 2. Quem gostou do gatinho que não tem nome, escreve 3. E antes, escreve o nome dele, tá bom, gente? Que aí eu posso colocar o nome dele. Escreve 3. Pra ele, 3. Só 3. Quem tiver mais empate vai fazer um vídeo sozinho. E antes, eu conheço uma pessoa que tem muito gato. E essa pessoa perdeu alguns gatos e alguns foram mortos. Alguns foram atropelados e alguns foi esqueci, acho que hoje foi de cabião, porque a gente não sabe. A gente só viu porque o que foi de carro, porque foi muito feio e tenho até sem coragem de falar com vocês por quê. Porque ele estava muito machucado não, né? Ele estava com sangue na rua, perto da casa da pessoa que teve os gatos. Ainda por cima é pai dessa menina aqui, ó. Dela. É pai dela. Quer dizer, era, né? A mãe já foi embora, que não é ela não. Foi embora. Agora é sem pai. Gente, ela é órfã. A gente vai dar um amorzão pra ela, tá, gente? E quem tiver muito... Quem tiver muito like... vai fazer um vídeo sozinho. Eu não vou falar muito, não. Só vou falar quem gostou. Quem não gostou, dá um beijão aí, minha gente. E, gente, quem gostou do vídeo, escreve gostei aí por cima. Gosto todos dos vídeos das minhas gatas e dos meus gatos. E acho que não, eu vou fazer outro gato. Um gato aí. Acho que vou fazer outro gato e eu vou lá outro dia, Natal, vou lá pra casa de outro gato, fazer outro vídeo com ele. E aí, gente, tomara que vocês gostou. E olha só, fala pro seu pai, pra sua mãe, quem dirige em carro, em ônibus, qualquer coisa. Toma cuidado, porque até brincando lá, eu vou pisar e pá, pisou de verdade. Eu acho que aconteceu isso sem querer, ou por carro, porque carro às vezes não dá pra ver. Só uma vez só aí, que o gato saiu, não saiu não. Então é melhor, gente, tomar cuidado pra não acontecer, tá bom? Beijão, tchau, tchau!